queridas amigas, amigues, bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes a esse canal, onde eu troco dicas de coisas que eu senti como importantes na minha vida e que vão acontecendo, né, à medida que a vida passa, algumas coisas que eu já passei na minha história pessoal, mas também as coisas que vão se atualizando, né. E hoje eu vim falar de um filme que eu assisti esses dias, que me tocou profundamente, e que se trata, eu vou compartilhar aqui uma tela com vocês, se trata de um filme colombiano, e que foi dirigido por um espanhol. O nome do filme é A Ausência que Seremos, do diretor espanhol Fernando Trueba. É um filme bem atual, bem recente, né, 2020, e ele é um filme que me tocou especialmente porque eu sinto que ele tem muito a ver com as coisas que a gente está vivendo agora, né, além de ser um filme muito doce, muito bonito, muito poético, né? Uma linguagem que, apesar de tratar um tema bem violento, algo que bem forte, que é um fato real, um fato que aconteceu na Colômbia, né? É um filme que toca o coração, né? Que deixa a gente mais doce também, porque trata desses temas da violência, da banalização da violência, a partir também de uma perspectiva de que o ser humano tem algo de afeto, algo bonito, e que, bom, existem essas duas facetas em nós. Então, ele é um filme sobre uma história real, né, de um médico da Colômbia, que chamado Héctor Abad Gomes, que aí pelos anos 70, o filme se passa entre os anos 70 e 80. E quando esse médico, um médico sanitarista na Colômbia, né, com um pensamento muito livre, que não estava ligado de forma alguma a uma determinada ideologia, mas sim a uma coisa de proteção da vida, né? Ele era realmente um cuidador e uma pessoa que buscava muito esclarecer as pessoas que ele tinha contato, era um professor universitário, né? Do curso de medicina e que buscava que os alunos, além de ver de uma visão mecânica do ser humano, né, mas pudesse ver as relações sociais envolvidas, né, na geração da saúde ou da doença. E ele foi uma pessoa que contrapôs, né, a visão política e social da época. E por isso acabou morto, né? Assassinado. Então, apesar de essa ser uma história triste também, né? Porque pelo fim que ela teve, também ela é muito inspiradora, porque o filme mostra essa dimensão humana desse homem, né? Que é um pai de família com vários filhos, muito amoroso. E daí, então, de onde vem essa história, né? Essa história vem do filho dele, é um romance, né? O filho dele é escritor, e que é o Héctor Abad Faciolince, e ele relatou essa história que ele passou na infância, né? A relação com o pai, a forma como o pai trabalhava, a sua dedicação e o quanto ele acompanhou o pai nesse processo, né? Então, a história se passa a partir da história do menino Héctor, filho de Héctor, né? E que então ele vai falar da infância dele, da relação do pai, mas sem tirar o contexto histórico. Então, esse contexto histórico é vivido a partir de uma intimidade, né? De um lugar íntimo que é dentro da família desse médico. Então, num determinado momento, né, esse livro é descoberto pelo Trueba, né, e então ele decide filmar na Colômbia, né,
e convida todos os atores, se passa na Colômbia e todos os atores são colombianos, menos o Javier Câmara, que é um ator que fisicamente ele é muito parecido com o médico, né? Com o personagem original. E inclusive eu vi uma entrevista dele, né? Quando ele foi escolhido, e daí o Héctor, o filho, né? Foi ver ele para conversar, para ver se era possível ele fazer esse papel. E o Héctor falou para o Javier que ele lembrava muito, que ele achava muito adequado ele viver o papel do pai, né? Porque fisicamente ele é muito parecido, então certamente ia ser muito convincente, muito característico da figura do pai. E daí o Javier Câmara, que é um autor espanhol excelente, né? Ele vai fazer toda uma pesquisa sobre a forma como o colombiano vai falar a língua espanhola, né? Os sotaques, as formas, as expressões. Bom, eu não entendo o suficiente espanhol, né? Eu consigo ver o filme no original e tudo, mas não chego a ver se o acento colombiano, eu não conheço o suficiente para saber como é essa adaptação do acento colombiano, né? O sotaque colombiano. Mas, dentro de vários registros e entrevistas que eu vi, sempre o comentário que ele adaptou super bem. Ele fez uma pesquisa, né, super boa e conseguiu realmente ser muito convincente dentro desse linguajar, da forma de falar dos colombianos e realmente viver profundamente esse personagem. Ele é muito convincente, né, e muito bonita a atuação desse ator. E daí então é o filme e o livro, né? O livro eu não li, mas os comentários que se dizem, né? É a história vista a partir do Quinquín, que é o Héctor, que depois se transforma no narrador da história, né? No escritor que narrou essa história. Então, Héctor desde menino até um jovem adulto. Então, vai se passar entre os anos 70 e 80, e que acompanha esse pai na sua vida profissional, e esse pai muito presente, muito cuidador. Então, também em nível de cinema, né, a gente vê a câmera, ela nos convida a olhar a realidade a partir dos olhos dessa criança. E essa adaptação é muito bem feita, né? Ela é muito convincente. Inclusive, um detalhe que eu achei muito interessante no filme é que uma parte do filme é filmada em preto e branco e outra é em colorido, né? E acho interessante porque esses dois aspectos, eles vão marcar como os estados de ânimo, o espírito daquela época, né? O espírito que estava rondando aquela época. Então, como um peso, né? Dentro das imagens em preto e branco, a coisa de um peso, mas também a vibração, a alegria que era aquela família, né? A comunhão que era aquela família. Então, também essa linguagem, que não é uma linguagem tão explícita, mas que está falando coisas, né? Então, achei bem interessante também essa utilização das cores no filme. E daí, então, acho que tem dois pontos que eu gostaria de ressaltar, assim, do filme, é que ele é um filme que fala do afeto, né? Do afeto, da dedicação, de alguém que tem um propósito e que tem o coração completamente comprometido com o que faz, né? Um homem que se guia pelo afeto. E é muito interessante, porque isso numa figura masculina, que é cheia de propósito, é cheia de cuidado, é cheia de cuidado e interesse pelo humano, né? Então, dá um masculino, representa um masculino muito integrado, né? E eu achei muito bonito isso. E daí é como se esse afeto e essa dedicação ela fizesse um contraponto, né, a um patriarcado
super autoritário e violento, que é a que vai se apresentar naquele momento histórico na Colômbia. Então, ele revela, ao longo do filme, se revela muito da figura do médico, do Héctor, né, como pai. Isso é uma coisa que é um foco bem importante do filme. E a forma como ele é presente como pai, né, a forma como ele educa os filhos, e muitas vezes representa também uma oposição à forma tradicional de se educar as crianças. Então, é como se esse conflito entre a forma de pensar livre do Héctor, médico, né, e a forma como ele educa os filhos também estivesse fazendo um contraponto com aquela forma tradicional, rigorosa, rígida, não rigorosa, né? E que muitas vezes afasta a pessoa da consciência ao invés de ajudá-la a pensar. E então, o Héctor, como um pai amoroso, um pai cuidadoso, e eu acho que é um filme que ressalta muito a importância da paternidade, da presença do pai, né? Essa figura positiva do pai na vida de uma pessoa. E depois, o outro aspecto, eu acho que bem importante do filme é a questão da presença do mal, né? A presença do mal como algo que vai tomando a sociedade a partir de uma banalização do mal. E nesse ponto de vista, eu acho um filme super atual, hein? Porque acho que nós não superamos isso, né? Muito pelo contrário, viemos até esse ponto histórico que vivemos hoje, cada vez mais intensificando e sofisticando essa banalização do mal. Naquela época, com esse confronto tão direto que existia, né? E hoje em dia, com as redes sociais, as polarizações que são vividas de uma forma virtual hoje, e talvez isso também seja uma forma cada vez mais sofisticada de viver essa banalização do mal. Então, a sociedade colombiana naquele momento estava tomada por milícias, né? E essas milícias, elas eram milícias armadas, e que iam acabando com as instituições, né? E perseguindo as pessoas de livre pensamento. Naquele dia quando morreu o Héctor, médico, né, assassinado, uma tocaia que fizeram, então naquele mesmo dia morreu outras duas pessoas no mesmo dia, assassinadas da mesma forma, pelas milícias, né? E que eram livres pensadores também. Então, é um filme que dá o que pensar, né? E ele estabelece pontes bem importantes para o nosso momento atual, tanto do ponto de vista da importância da presença afetiva, como do ponto de vista social da banalização do mal. Então, recomendo a vocês. Espero que vocês tenham gostado do comentário. E convido a que vocês deixem um like, dislike, sigam o canal, comentem e compartilhem com os amigos. Um abraço a todos. Até o próximo comentário.